Salve, salve aí, galera. Raiz Game trazendo mais um vídeo aqui pra vocês, pra estar apresentando aqui pra vocês esse Volvo FMX aí no estilo brasileiro, hein? Link de download na descrição do vídeo. Aqui nós estamos no mapa Norte Brasil versão 1.0, download também na descrição, mapa gratuito. Vamos dar um visitar a concessionária aqui, vamos na loja da Volvo. A loja da Volvo. Você já entrando, você já vai ali no 4x2, você pode entrar lá nas personalizações, cabine tem a só a primeira mesmo. Chassis aqui tem do 4x2 até o 8x4, tem até um 6x4 arqueado aí, fica a critério de vocês. Vamos colocar aqui o 6x2 ali. Motores de 420 a 750 cavalos, transmissões originais do jogo. Interior tem esse interior aqui, né, luxo, se você quiser. Então você pode estar usando os outros interiores aí mesmo. Vou colocar esse aqui. Pinturas estão todas funcionando aí, inclusive a metalizada aí, ó, vocês podem estar vendo aí. Top. Aí, ó. Opcionais, ele vai ter opcional de antena PX dos dois lados. Tem defletor. Tem algumas opções de sufilme aí, ó. Beleza? Tem aqui também os opcionais de tanque. Tem até um do Red Bull. Tem umas opções de escape aí, ó. Pode estar colocando. Tranquilo? Aqui tem a opção para você ir tirar aquela foto marota. Você pode pôr o pneu ali. Opcionais de paralamas. Aqui vem os lameiros. Tem algumas opções aí que você pode estar colocando. Aqui é a chapa. Beleza? No interior, o volante tem algumas opções aqui, ó. Tem até esse da Sparco aqui, né, com a logo, a marca da Volvo ali, da Volvo. Aqui tem o GPS direito e esquerdo. Aqui tem a opção de rádio ali, ó. Tem alguma coisa aqui, ó. Em cima da cama aí tem o opcional de som. E a cama, né, galera? O banco ali, dá pra você estar colocando o banco ali. Aqui também tem a cama aí, ó. Bem top, hein? O banco com a cama, se você quiser ali. É top. Então é isso aí, galerinha. Volvinho tá top aí, ó. E esse aqui, será esse aqui é feito pra carregar peso, né, mano? Passar por aquelas estradas cabulosas. Vocês viram no início do vídeo aí a gente passando por um trechozinho ali maroto. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o mod. Raiz Gamer, valeu. Tamo junto. Fui.